Olha quem nós encontrou aqui, nosso amigo Marcos Antônio, rapaz. Olha aí, nosso amigo Marcos Antônio, marcando presença aqui na cidade de Jati, Pernambuco, rapaz. Aquele abração. Meu amigo, meu aniversário de muitos anos nas corridas aí. Já perdi muita pra ele, viu? Eita, rapaz. Foi não, meu filho? Rapaz, é um prazer estar mais Marcos Antônio aqui na cidade de Jati, Pernambuco, né, Marcos? Quantos anos pra você? Diga aí. Você pra eu? Sim. Você foi meu campeão, rapaz. Ainda é meu campeão ainda, rapaz. Entra aquele abração, gente, aí, gente. A primeira vez que Jati registra uma quantidade. É isso aí, galera, cidade de Jati, nós aqui ao vivo na corrida do canal Matuto do Araçá, fazendo a filmagem pra vocês aqui ao vivo, gente, aí ó, tanta gente por aí, ó, só os atletas aí, ó. Eita, rapaz, fazendo essa festa com nós aí, na cidade de Jati, Pernambuco, galera, quem não for inscrito no canal, se inscreva no canal, ativa o sininho, vamos que vamos para mais vídeo. Deixa livre a área de chegada, olha o primeiro aí, ó. Olha o primeiro colocado. Isso, diminui. Ó, tá vendo aí o que eu falei pra vocês? Depois do nome chegada, esse aí não sabe o que significa chegada. Ele ainda não viu. Corrida em Jati, Pernambuco aí, galera, ó. Esse aqui sabe o que é chegada, ele não aguentou mais. Olha as duas, mas tá valendo. Olha mais pra cá, aí, número 105. 105. Isso, chegada, chegada significa chegada. Chegada significa chegada, pessoal. Caminhando agora, caminhando. Caminhando, cadê o número de pé no cartão? O número de pé tá nas costas. Pronto, caminhando agora, caminhando, não passa dentro do funil. Não passa dentro do funil. Olha essa ali, ó. Vacilou, 611. Não passa mais, não passa dentro do funil. Aí, pronto, agora caminhando. Sai do meio, sai do meio. Sai do meio, sai do meio. Bicicleta aí, moral! Sai do meio, sai do meio. Ó, moral! A bicicleta! Diminui agora, diminui, caminhando. Caminhando. Agora, terminou, isso, oxigenação, fica vermelho de novo, isso. Sai do meio, tira a moto do meio. Ei, Maxwell! Vai, passa aí! Duas do canal mais de coração! Ei!